posição para o chileno. Chegou o Zacarias e agora é um lance que muita gente, e o próprio Zacarias está fazendo a batidinha no ombro, né? Muita gente acha que isso é ombro a ombro e tal. O Raid pode explicar o que é isso. É falta mesmo, é falta. No momento que a bola é o jogador do Flamengo leva vantagem, ó, é empurrado por trás, ombro a ombro. É quando eles estão lado a lado, a bola com possibilidade de disputa entre os dois. E vem o Juan para a cobrança, faz o levantamento, o goleiro saiu. A bola vai sobrar, Wagner Love, o toque do Fernando. Gol do Flamengo! Fernando, número 17. Jefferson saiu mal. A bola sobrou. O Wagner Love ainda vai tentar chegar, olha, não consegue, até seguro. Mas o Fernando, esperto, manda de pé direito para balançar a rede do Madureira. Traz para o pé esquerdo, Love está pelo centro, tocou no Wagner, fez o giro, Wagner Love de esquerda. Para a rede do Madureira. É o nono gol de Wagner Love no campeonato estadual. Aos 44. E a torcida que vaiou e etc. recebeu. Entrou com essa reação apaixonada do Wagner Love.